Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E se você gosta da série, deixa o seu like aqui embaixo, porque é muito importante mesmo, sério, pra série continuar, galerinha. Hoje vai começar uma nova saga, digamos, uma nova temporada, digamos assim, mano, que vai ser muito da hora, mas muito da hora mesmo. E eu sei que vocês vão curtir demais, galera. Então, meu, já estoura o botão de gostei aqui embaixo, se inscreve no canal e, galera, comenta o que que você acha que pode acontecer. Comenta assim, ó: um, se vocês acham que o Jiraiya é confiável, ou dois, se vocês acham que o Jiraiya não é confiável, e dê a opinião de vocês. Vocês acham que ele é confiável ou não é? Porque eu quero saber de vocês o que que vocês acham, beleza? E também arrebenta o botão de gostei e se inscreve no canal, que é nóis, galerinha. Agora fiquem com um vídeo que tá muito épico. Ah, por que que algumas pessoas me deram alguns relatos que tem alguma coisa, alguns vestígios de Zetsu aqui? Ai, começou a chover. Já parou? Ué, deve ser alguma chuva de verão, mas... escuridão. Isso que foi a matéria que tomou a vila há muito tempo atrás. Então, realmente, o Zetsu passou por aqui. Será que meio que a base deles é pra lá e tudo mais? Aqueles cara do cientista. Aquele cara do cientista, eu não então, gosto. Então, Naruto, é assim que eu falo. Vamos indo em frente, que a gente vai achar... que é isso? Oi? Oi, Boruto. Que é isso, será, Naruto? Não sei, mas eu já senti isso antes. Isso... escuridão! Isso são vestígios de Zetsu. Isso é... isso quer dizer que o Zetsu negro tá envolvido também. Eu acho que ele e o Zetsu branco estão juntos, sabia? Olha aqui! Para, tira essa sua mão! Calma! Eu lembro que eu consegui controlar naquela época, né? Ah, eu sei, né? Mas vai que isso daí toma você. É. Naruto. Oi. Encoste nisso, ok? Ah, você pode encostar, eu não, né? Lógico que não. Para de encostar nessas coisas aí. Ai, meu Deus do céu. O velho aqui é você, não sou eu. Ah, o quê? Eu não toquei nesse assunto aí. Você é o velho, eu não sou velho. Naruto! Você sabe que eu tô mais novo que você, né? Naruto! Gente, para de brigar, por favor. Eu tenho uma coisa muito séria pra falar. O quê? Bom, como vocês estão vendo, o Zetsu negro veio na vila e também um outro Zetsu estava infiltrado na nossa vila. O quê? O Zetsu branco estava disfarçado de um agente da Anbu. Agente da Anbu? É, e vocês não fazem ideia do que ele acabou de levar com ele. Quem? O quê? O que que você acha? Não sei, Naruto, você tem alguma ideia? Ele levou o tiozinho do Lamen? Não, não pode ter feito isso. Não, não foi o tiozinho do Lamen. Que? Ele levou... deixa eu ver... aquela fruta do poder que o Sasuke tem escondido. Como você sabe disso, Naruto? Boruto! Eu não falei nada! Boruto! Eu não disse nada! Você jura? Juro! Naruto, como você sabe disso? Eu já sabe que eu consigo sentir suas emoções, né? Ai, meu Deus, você e seus sentimentos de emoções. É, tá, sabe o que ele conseguiu levar? Ele levou a minha mãe. O quê? O quê? Ele levou quem? Ele levou a mamãe e o papai. Ele levou a Hinata. Naruto, calma, Naruto. O quê? Naruto, calma. Ele levou a Hinata. Calma, calma, Naruto. Calma, Naruto. Ei, ah, meu Deus do céu, eu sei quem que ele tá aí. Eu vou acabar com aquele cara. Olá. Vocês irritaram, Naruto. Não fui eu. Você não faz ideia quão irritado ele tá. Faz muito tempo, não é verdade, Kurama? Faz. Então aquela cobra tá viva ainda? Sim. Precisamos acabar totalmente com ele. Deixe eu e Naruto ir atrás dela. A gente vai todos juntos. Só eu e o Naruto. Não! É a mulher do Naruto. Não importa! Deixe agora. Ah, e agora? Quando era minha mulher também vocês queriam ir junto, não queriam? Aquela vez que do Shinutia? Você vai me deixar ir junto. Por que vocês estão conversando com a Kurama?
A Kurama. Que tem? A Kurama fala muitas coisas boas às vezes. Às vezes. Ah, eu acho que ela não é tão inteligente assim, né? Quer deixar meu pai sozinho, né? Né, então. Mas agora, Naruto, vamos indo, Naruto. Tem que ir lá. Sasuke. O quê? Eu vou ir sozinho. Naruto! Eu não posso deixar você se arriscar por mim. Ah, então eu vou na frente. Não, Sasuke, você vai deixar eu ir sozinho, por favor. Tô indo na frente, Naruto. Por favor, deixa eu ir sozinho. Tchau, tchau, Boruto. Mas tchau. E eu? Você fica aí. Mas fazendo o quê? Sei lá, vai fazer alguma coisa. Eu vou ir junto. Ah, eu vou me esconder e o Naruto nem vai ver que eu tô lá. Ai, vocês me irritam, sabia? Ah, tô nem aí. Ai, meu Deus, voltem vivos, por favor. Ah. Ai, meu Deus do céu, viu? Eles parecem duas crianças brigando, só porque eles são melhores amigos um do outro. Ai, meu Deus do céu. Tá, tudo bem. Agora deixa eu ver o que eu vou fazer na vida, porque eu tenho que tomar cuidado. Se tinha uns Zetos, pode ter mais aqui espalhado durante a vila. Deixa eu ver, então. Ai, eu vou ir trabalhar, então, né? Já que meu pai e o tio Sasuke foram fazer aquelas coisas juntos. Só espero que meu pai esteja com cabeça pra ir atrás dos Zetos, né? Hã? O que aquele cara tá... O que ele tá fazendo ali? Deixa eu ouvir mais o que ele tá fazendo. Ele desapareceu? Aonde ele foi? O que ele tá fazendo? Deixa eu escutar. Eu tenho que pegar aquela coisa. Pegar. Que voz é essa? Que voz? O meu plano será certo. O que esse cara tá fazendo? O que ele tá armando? O que ele... Onde é que era que era pra estar? O detector de chakra do doutor tá funcionando por aqui. É por aqui, eu tenho certeza. O detector de chakra dele não mente. Ai! O quê? O que você tá fazendo aqui? Ah, que flores bonitas. Deixa eu pegar isso aqui pra minha namorada. Ai! O que você tá fazendo aqui? Ah, eu só tava colhendo umas flores, me desculpa, eu vou sair daqui, desculpa, Hokage. Vem aqui. O quê? Vem aqui na minha frente. Hokage, eu não fiz nada. O que você tá fazendo na unidade Uchiha? Porque só eu, Sasuke Uchiha, Naruto Uzumaki e Saruto e Sarada temos permissão pra entrar aqui. O que você tá fazendo aqui dentro? Ah, eu tava colhendo umas flores pra minha namorada e a Mi, sabe? Aí eu queria dar pra ela de presente. Quem que é sua namorada? Mi. Ah, então você que é o líder da Ambu? Ah, eu sou sim. Ah, então foi você que fez aquela coisa com meu filho? O quê? Não, você deve estar se confundindo com outro líder da Ambu. Só tem um líder da Ambu. Não fiz nada. Por que que ele disse que foi você então que fez aquelas coisas com ele? Sugou todo o chakra dele, quase acabou com ele! Ah, Hokage, calma, por favor. Me fala a verdade, senão vai ser pior pra você. A gente... não sei de nada. Não sabe de nada? É. Você faz essas coisas com meu filho e depois você fala que não sabe de nada? É, não sei de nada. Não sabe de nada? Calma com esse rasengue pra lá. Ai, meu Deus! Vem aqui, eu não dispensei você ainda. Mas eu tenho que cuidar de umas missão. Nível S. Você não precisa mais cuidar de missão. Por que não? Porque você está demitido do Ambu. Oh, além quê? De fazer isso com meu filho, você não foi homem de admitir o que você fez. E eu sei que você não é confiável. Você me demitiu? A pedido do meu filho, tá bom? Você me demitiu, é sério isso? É sério! Agora você pode ir atrás da sua namorada e atrás das suas coisas, porque você não faz mais parte da Ambu. O quê? Faz isso de novo! Como eu suspeitava. Você tem alguma ligação com aquele cientista, né? Você acabou de cair no meu jogo. Você acabou de cair no meu pequeno joguinho intelectual. Você quer dizer que você tava... te testando. Me testando. E você acabou de cair. Droga! Como eu fui burro!
Ai, ai, só que eu quero saber por que que você fez isso com meu filho. Ele estava no nosso caminho também. Estava você no seu caminho? Você também tá. E eu tô no seu caminho? Que caminho é esse? O caminho que a gente vai seguir a nova vila. Sem nenhum Hokage pra nos mandar fazer missão estranha. Sem nenhum Hokage, sério? É. Vocês acham mesmo que vocês vão conseguir derrotar a gente? É, doutor, o mestre mandou que a gente vai fazer um novo mundo sem esses shinobis aí. Sabe que o doutor tá preso, né? É, mas não existe só doutor entre a gente. É, mas sabe que você vai ter um mandado de prisão também, né? Eu? Você. Vocês vão me prender? Vou, você quase acabou com meu filho. Você... O quê? Aonde esse cara... Cadê você? Eu vou ficar bem longe de você, Hokage. Cadê você? Você pode fugir, mas você não pode se esconder, tá ouvindo? Ah, não! Tá ouvindo? Droga. Eu vou te encontrar, não importa onde, eu vou te encontrar. Eu vou. Nós iremos ganhar de você, eu, doutor, e o mestre, iremos ganhar de você. Pode fugir, eu vou deixar você fugir, pra você ter o gostinho que acha que escapou, mas eu vou conseguir te achar. Pode. Quando você conhecer o mestre, você será destruído. Ai, vamos ver então, quem é mais forte.